três, quatro, andando e marchando. Ah, ainda bem que elas não me deram bola. Quer saber? Vou continuar andando na minha calçadinha, tranquilo. Pato? Oi, Homem-Aranha! Cara, olha só, a parada ficou séria, velho. Eu preciso que você colecione todos os carros dos vilões da cidade e guarde todos eles do estacionamento do Pato. Por favor, Homem-Aranha. Ah, por que que eu iria fazer isso pra você, seu pato danadinho? Eu já sei que você é um salafrário, um carrasco. Já sei que você só vende óculos pirata e fala que é original e trola a cidade inteira. Por que que eu respeitaria você e faria um serviço desse pra você, hein? Cara, primeiro porque nós somos amigos, cara. Amigos de longa data, você tá ligado, né? Então, Spider, a parada é a seguinte, cara. Várias localizações secretas na cidade. E se você tem que pegar os carros dos super-heróis antes que seja tarde demais e o Venom domine o mundo. Que isso? Ai, caraca, eu não acredito. Galera, comenta aí se vocês acham que esse pato tá falando a verdade ou mentira. Mas eu tô realmente achando que a gente vai ter que ir atrás dos carros mais raros e secretos de todos os vilões do GTA V, porque senão o Venom vai acabar dominando a cidade. Tá bom, seu pato, eu vou atrás desses carros, mas depois eu quero que você me dê uns 3 óculos de graça, beleza? Eles são originais, hein? Ah, original. Tudo bem. Tá. Bom, aqui eu acabei de receber uma notificação no meu celular e parece que o Pato me mandou algumas localizações secretas de super vilões pra eu tentar roubar e colecionar esses carros. Então, galera, já vai deixando o seu joinha porque esse vídeo vai ser incrível e vai ser carro irado atrás de carro irado. Então, bora pro primeiro carro que parece que é o do Homem de Areia. E ele tá logo ali na praia. Parece que chegamos na primeira localização secreta do primeiro super vilão, que é o Homem de Areia. E eu não tô encontrando nada nessa praia, mané. Calma aí. Peraí. Tem um super caminhão ali, mano. Deve ser isso, galerinha. Olha lá, é o Homem de Areia, mano. Mas será que vai ser tão fácil assim? Eu só vou dar um porradão nele. Calma aí. Toma! Vai, pega! Vai! Corre, Spider, corre! Ai, meu Deus, a polícia vai vir atrás da gente! Corre, Spider! Nossa! Tem helicópteros atrás da gente! E esse caminhão é muito lento! Como é que eu vou meter a fuga das polícias? Meu Deus, dá licença, galera! Ah! Uou! Eu tô com um carro gigante! Sai da frente, pessoal! Meu, vai bater! Nossa, quase que não passou ali! Vamos pegar por aqui. Meu, que loucura! Que vídeo maluco! Vamos meter a fuga! Sai da minha frente, galera! Sai da frente, pessoal, sai da frente! A polícia tá muito louca atrás de mim porque eu roubei o carro! Toma! Nossa! Que loucura! Eu vou ter que botar ele no estacionamento! Tá. Sai! Nossa! Vai explodir! Vai! Aqui! Aqui a polícia não vem, Yeah! O caminhão chegou um pouco quebrado, né? Mas pelo menos conseguimos colecionar o primeiro veículo da nossa coleção dos super-vilões. Tomara que o Pato não se importe por esse pequeno dano. Beleza, gente, agora a gente vai ter que ir pra nossa próxima localização de um próximo veículo super secreto de algum vilão, que no caso de agora, deixa eu ver aqui pelas notificações do Pato. Que isso? Parece que vai ser a Arlequina. Vamos atrás do carro dessa palhaça, então. Vambora! Filha, olha só, mamãe tá indo fazer uma tatuagem agora aqui no estúdio. E eu não quero que você fique enchendo meu saco pra fazer mais, porque você tem 15 anos e já fez 50, tá? Não, mamãe, por favor! Não, cala a boca. Você pode ficar aqui fora tomando conta do carro da mamãe que tá estacionado logo ali, tá
bom, não deixa ninguém roubar ele. Agora eu vou entrar pro estúdio. Ai, meu Deus, melhor oportunidade do que essa é impossível. Parece que a única pessoa que tá tomando conta desse carro feio é a filha da Arlequina, porque a Arlequina tá lá dentro fazendo tatuagem. Perfeito! Tá, então é só eu pegar esse carro aqui, fazer uma ligação direta nele. Pera aí, aqui, deixa eu tentar ligar esse motor. O motor tá... Parece que deu certo, parece que deu certo. Toma! Yeah! Olha essa potência! Nossa! Nossa senhora! Meu Deus, é muito legal essa potência, mas peraí. Peraí, a Arlequina tá vindo aqui? Oi, Arlequina, eu só tava pegando... Meu Deus, ai! Não, o carro... Esse carro agora é meu, Arlequina. Ai, caraca. Ai, sai da minha frente, maluca. Ai, meu Deus. Arlequina. Ai, droga, eu tô arranhando o carro tudo. Você não me pega, Arlequina. Você não me pega, você não me pega. Ó, ó. Arlequina, você não me pega. Ó, Arlequina, você não me pega. Yes, mais um carro pro nosso super estacionamento. Meu Deus, a polícia. A polícia tá atrás de mim de novo. Pera aí, mas com esse carro aqui vai ser muito fácil eu meter a fuga. Sai da frente, nossa. Eu nunca dirigi um carro tão rápido como esse. Meu Deus, eu acho que aquele caminhão era mais fácil. Vamos levar pro estacionamento do pato. Nossa senhora. Toma cuidado, Homem-Aranha. Tamo chegando, tamo chegando. Nossa senhora. Ai. Cheguei! Nossa, isso aqui foi muito legal. Tá, consegui colecionar dois veículos dos vilões aqui no GTA. Agora bora pra próxima localização do próximo veículo, que pelo visto vai ser, meu Deus, o Duende Verde. Então bora. Parece que pra gente salvar a cidade do Venom, a gente só precisa roubar mais esse carro, que é o do Duende Verde. E é muito perigoso, porque ele é o super vilão do Homem-Aranha, que é mais poderoso de todos. Deixa eu ver. Toma. Vai, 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 vai. Pega, pega, acelera, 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 acelera. Deixa eu dar uma revidada nele. Aqui. Pera aí. Aí, Duendola, tu nem se move, né? Toma, trouxa. Yes! Galera, conseguimos colecionar todos os carros dos vilões aqui no GTA V. Eu espero que vocês tenham se divertido com essas roubadas. Até a próxima e tchau! Agora eu vou levar isso pro pato. Se sobrar um carro vivo, né?